Thank you.
ele que vim ver ali, né? Mas não adianta, vai ter que ir embora. Viu? Senão eu te levaria rapidinho só, porque eu subi rapidinho. Mas não adianta, então eu vou te levar a pouco de transporte.
garoto, um giro operando o Alfa de Cheron no centro, na Serra da Silva, já por um momento, 60 graus com 10 nós. Até a Vila de Europa, com um rajado de 70 km, 2.600 visibilidade de mais lá, 10 km, e temperatura local 20 graus. Obrigado. Autorizado pushback, acionamento, ajuste no 022. No 022, autorizado pushback, acionamento. Thank you.
cada companhia está puxando agora a posição no 3. Aguarda a liberação do táxi após a autoridade do pushback, sonamento, ajuste no 022. E após o Israel liberar, autoridade do pushback, sonamento, no 4. Departure frequency 119, decimal 95, have a nice flight. 119,